como já dizia o poeta, a vida sem música não faria sentido algum. E quando a gente fala de música, claro que a gente fala de 4A Musical, a loja de música mais completa da cidade. E para você que está iniciando, começando sua carreira artística, violões a partir de R$ 168,00, preço 4A Music. Vamos para o microfone, para você que fala muito. Vamos lá, a gente tem o Shure, que é uma marca profissional muito requisitada aí pelos profissionais. Por R$ 174,00. Tem também o Waldman por R$ 59,00. Eu vou repetir para você, R$ 59,00. E microfone JWL sem fio, duplo, por R$ 490,00. Lembrando você que valores acima de R$ 300,00, você parcela em até 6 vezes sem juros no cartão. Tem também pedaleira aí para você, instrumentos para todos os gostos. Endereço, Avenida Padre João Álvares, 588. E o telefone, 3429-0900. Pensou em música? É claro que você pensa em 4A Music, então corre.